Black Music Sensations, dia 20 de abril, no Trapiche. No palco principal, o melhor show de Black Music do Brasil, Marcelo D2. No Piratório, os projetos Neura Black e Stone. Além dos DJs de Reggae e Black Music. Black Music Sensations, com Marcelo D2. É dia 20 de abril, no novo Trapiche. Vendas, banners e óbvio no Tropical. Realização Lima Dias Turismo e Pororoca Uerawara.